Aí, Dani, por que você não vai mostrar pra bancada quem é que manda? Então, Juan, por que você põe todas as suas criações na minha mão? Você mal me conhece, Acere. Um instrumento criado por um mestre tem que ser tocado por um virtuose. Já vi como você toca, Dani. Você é Stravinsky, cheio de Anderal. Você tem o dom. Graças. Mas prefiro um presente por conseguir fugir dessa ilha. Vem com o hotel. Sempre diz que aquele lugar teve uma ótima base. Oh! E aí? Tenho a missão perfeita pra você. Eu gosto desses jovens guerrilheiros. Eles me lembram de mim, só que menores. E vamos precisar de muito mais do que um porão cheio de mini tigres pra vencer essa guerra. Chegou a hora, bebê tigre. Precisamos do Carlito. O quinto membro lendário da Revolução de 67 e o desgraçado mais casca-grossa que eu já conheci. Os soldados molhavam as calças quando davam de cara com ele. Conhece a expressão, dois coelhos com uma cajadada só? Bom, uma vez o Carlito derrubou dois aviões com um tiro. Ele é um tesouro nacional. Isso antes de se aposentar e ir trabalhar num museu. O regime colocou ele numa jaula para ser insultado por turistas e aranistas nojentos. O verdadeiro destino dele é no campo de batalha. A gente se encontra no museu. Juntos, nós vamos libertar o Carlito da prisão. O Castilho tem muita bala, mas a gente vai ter o Carlito. E ele só precisa de... Caso não entre no museu? Não acredito. Ah!
tô vendo, engenheiro. Entra aí, garota. Avistei soldados avançando do sul para sua posição. Todo cuidado. Melhor correr! Hã? Tranquilo? Ainda se lembra de como se vota? Nunca votei. Eu era muito nova na última eleição do Castilho. Ah, então você nunca vivenciou as maravilhas da democracia. Não. Vou pedir um veículo. Aqui o seu carro. Novinho em folha. Valeu. El Tigre, tô no museu. Eu também. Se você quiser ver fotos de quando éramos jovens e burros, guarda a arma e entra que nem turista. Uma joia, um objeto que pode ser possível. Vem.
soviéticos. Os colonizadores tomaram e manipularam nossa ilha. Tudo na paz? Anda, eu não mordo. Quando foi meu? Desculpe. O Carlito ficou ótimo nessa foto. El Tigre, pegaram o que você está fazendo? Vão acabar te reconhecendo assim. Não esquenta. Eu comprei canetas para os autógrafos. Uma para mim e uma para você. Não foi isso que eu quis dizer. O museu costumava ser dedicado a nós, às lendas. Mas o Castillo reescreveu a história para a gente parecer os vilões. Ele até deu um jeito de fazer a caveira do Carlito. O que será que vão falar da gente no futuro? Vão dizer que foi nesse dia que duas lendas entraram no museu, mas saíram três de dentro dele. Oi, bebê. Oi, oi. Esse é o Diego? O coitado nunca nem teve chance. Você ainda tem seu rosário, né? Ok, ótimo. 10 Ave Marias. Isso vai resolver. Isso não é um museu. É uma fábrica de mentiras. De comer merdas. Boas noites. Obviamente, não dou conta de empurrar. Ele só precisa de um pouco de carinho. Dá pra consertar. Você vai ter que ficar aqui, Vasa. Carlito! É possível! Você conseguiu! Você devia ter começado dizendo que o Carlito era um tanque. O que você vai falar? É o Carlito! Todo mundo
acho que o Carlito é a minha nova lenda preferida. Vou fingir que você não disse isso. Mas te entendo. Lorenzo, você veio! Mas que porra ele tá fazendo aqui? Eu queria que ele visse o Carlito em pessoa. Me compai. Faz quantos anos que não desce dessa montanha? Anos demais. Eu e o Carlito temos boas lembranças. Hora de criar algumas novas. Junte-se a nós, irmão. A guerra só acaba. Com todo mundo livre. Aqui. Vamos lá, vai ser muito bom. Eu tô bem. Qual é? A guerra só acaba com todo mundo livre? Quando que você começou a citar o lobo? Quando eu encarei meu passado e... Que eu falava e conseguia encontrar a verdade. Chorizo, vem!